Seja muito bem vindo eu sou o Aki. Galera, bem-vindos ao Lord Villain. O Villain. Aqui no canal do Aka, mais prazer ter vocês comigo. E galera, esse jogo aqui, você é um Lord Feudal. Você veste o papel de um Lord Feudal. Você coordena a família, você entrega terrenos para famílias a cuidarem desses terrenos. É um jogo que envolve economia, que envolve dinheiro, e envolve o bem-estar dos seus cidadãos. Enfim, o jogo é muito legal. E vamos pra jogatina que eu vou explicar um pouquinho mais sobre ele agora. Galera, vamos lá, tá? Primeiramente, eu quero agradecer ao pessoal aqui do Lord of the por disponibilizar uma key de acesso antecipado aqui pro canal. Muito legal, tá? Da parte de vocês, muito obrigado mesmo. E além disso, galera, eu quero dizer que o jogo ele ainda não foi lançado, ele ainda tá na versão beta, né? na versão 0.7, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição pra quem se interessar pelo jogo, tá bom? Galera, vamos começar uma nova jogatina aqui então. E aqui você escolhe o tipo de terreno que você quer começar, né? Tem montanha. Uh, planícies, uh, uh, florestas, coisas desse tipo. Uh, cada um tem os seus downsides, né? tem o seu lado bom, o seu lado ruim aqui. Vamos nos, nos campos mesmo, porque eu acho que dá para mostrar um pouco mais de coisa. Se é meu personagem, você consegue uh, você consegue editar ele de diversas maneiras, por exemplo, mudar o tipo de roupa que ele tá usando. Vamos mudar. Ah, roupinha. Roupinha amarelinha, tudo bem. Vamos com essa. Essa aqui, vai. Essa aqui, essa aqui, essa aqui é uma boa roupa. Vamos com essa configuração aqui, tá bom? Se você quiser um personagem igual ao meu, se você colocar essa mesma configuração que tá maravilhosa, se você gostar de mulheres, dá pra você curtir os dois aqui. Que coisa, né, galera? Que jogo avançado. Uh, nós também podemos começar já com o um parceiro. E é interessante começar com um parceiro, porque vai te dar mais mão de obra. Vocês já vão entender já, tá? E aqui é o meu título. Meu título vai ser Lord Waka. E o surname, né? Que é o sobrenome aqui da minha família, vai ser a família Bayashi, tá bom? Let's go! começar aqui. Galera, é esse jogo aqui é sensacional. É porque ele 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 agrega a reward por exemplo, deixa eu confirmar. Lê galera, tá? Vou confirmar aqui rapidinho pausar, se senão como meu tempo ali tava em três no último jogadinho que eu tava fazendo, o tempo tava correndo rápido demais aqui, o tempo aqui é importante. O ponto é, galera, a uh, eu esse jogo aqui é muito legal, porque ele reúne diversos elementos de Benish, de banished, não, perdão. Bom, de Benished também, de certa forma, mas não exatamente banished mas de World. Ele mistura elementos de reward com banished e traz um pouquinho de economia pro jogo. Cara, o jogo é muito legal, tá? Então vamos lá. Que que nós estamos vendo aqui na tela? Primeiramente as estações do ano. Cada tipo de estação vai te permitir fazer alguma coisa diferente, tá? É importante a gente ter isso em mente. Ah, por exemplo, influencia bastante, por exemplo, no plantio. Se você estiver morando em montanhas, coisas desse tipo, você pode ficar inverno, pode chegar, enfim, coisas desse tipo. Ah, isso aqui são os materiais que nós estamos nesse momento. Então o que, que acontece, galera? Olha só. O jogo ele se baseia no seguinte. O rei desse, desse reino aqui, né? Ele me deu todo esse território aqui que a gente tá vendo, certo? Ele falou: Aka, ah, é seu, vai lá, cuida lá. E além disso, eu tinha alguns seguidores, algumas famílias que me seguem. Essas famílias eu consigo ver por aqui, ó. Só abrir o book de famílias aqui. Vieram comigo a minha família, a Bayashi, né? Que é somente eu e a Adelaide aqui, a minha esposa. Muito bom o nome, adorei. Ah. E tem duas famílias aqui, ó. A primeira família é a Dorandal, né? Que é uma família composta pelo pai e a mãe da família, vamos dizer assim, né? O líder, e líder ah, da família aqui. Mais várias pessoas aqui. Tem alguns adultos aqui, mas esses aqui são, acho acho, crianças aqui também, tá? Tem pessoas casadas aqui. Quando você clica, ah, dá pra você ver qual é a singularidade. Por exemplo, quando eu clico nesse cara aqui, ó, azulzinho, né? Ele tem a familiaridade com esse cara, é casado com essa mulher aqui, enfim, né? Enfim... É, é, é isso galera tá isso aqui é a base do jogo então por que é importante você entender isso aqui olha esse cara aqui é casado com essa aqui certo esse cara aqui William olha, ele deveria ser casado com ela não na verdade você casada Juliana você tá casada ah, interessante enfim, aqui mostra as relações familiares, tá? Isso aqui é a família, a família Durandal e repara o iconezinho dela aqui, ó. Isso aqui é importante, tá? Repara esse iconezinho. Você viu o que ela tá usando do mais? Pode ir mudando, né? Conforme as evoluções vão acontecendo. Enfim, vamos devagar aqui, tá, galera? E aqui nós temos a, a família Taylor Peed também, tá? Então são essas duas pessoas, tá? O Roger e a Amy, tá? Então, beleza, ok. Vamos fechar aqui. Por que, que isso é importante, galera? Olha só. Nesse ponto do jogo... Nós, somos só nós, né? Trouxemos alguns suprimentos para cá. Esses suprimentos não são de mais ninguém além de mim, da minha família. Então, uso aqui, eu que vou cuidar desses suprimentos. Então, eu que vou determinar como que eu, a gente vai usar isso aqui nesse início, tá? E, e vamos lá, vamos fazer as coisas cada vez, uma coisa de cada vez né? aqui, né, galera? primeira coisa é configurar as zonas, onde cada pessoa vai morar, a, o que, que cada pessoa vai fazer. Isso são aspectos importantíssimos aqui dentro do jogo. Tá? Ah, então vamos fazer nossas casas. Mais ou menos nessa região. Eu acho que fica mais legal. Primeiramente vamos fazer a, ca a minha casa. tá Onde eu vou morar? Eu vou morar um pouquinho mais distante. Vou morar por aqui assim, galera. que dá, dá uma bela casa. Depois a gente pode mudar o tamanho dessa casa e tudo mais. Por enquanto aquilo ali é mais do que o suficiente. E vamos colocar aqui também, galera, as casas dos nossos cidadãos. Tá? Não a casa, é como se eu desse esse pedaço de território Para eles. Para que eles pudessem ah, construir a vida deles. Tá? Vamos construir aqui. Vou construir até mais. Os menores. Vem. Perfeito, ok. Construir quatro aqui, nós só temos duas famílias, eu sei, mas por enquanto quatro tá ok. E agora em cada lugar que aqui, esses aqui. Que eu... Por que, galera? Isso aqui eu só delimitei zonas, tá vendo? Só delimitei zonas. Tá? Não tem nada construído lá. Então cada um desses espaços aqui, nós vamos entregar pra alguém, né? Ah, em particular, deixa eu pensar aqui, Nós vamos Seria colocar uma casa nessa região aqui e colocar um campo pra cá, né? Ah, a gente vai fazer isso. Uh, vamos fazer isso, galera. Vou deixar essas casinhas aqui pra mim, tá ótimo. Eu vou construir uma casinha aqui, ó. Uma zona de casa, pelo menos. Aqui. Até aqui na frente. Que é mais legal. Uma zona de casa aqui maior. E aqui, galera, nós vamos construir os nossos campos, né? A área de plantio aqui A nossa área de plantio, vamos deixar ela grandona assim, não tem problema E além disso também nós vamos delimitar Aqui a, a Floresta real aqui, né Onde nós vamos tirar grande parte Dos nossos recursos É importantíssimo tem que passar Estou aqui que não vai Que eu não vou passar, mas não tem jeito ah, isso aqui é a floresta real A floresta real é um dos lugares Onde nós vamos Uh, retirar recursos como madeira, tábuas e coisas desse tipo, galera. importante passar isso pra vocês aqui. Perfeito. Okay. Então o que, que acontece, galera? Eu só delimitei zonas. Não tem mais nada delimitado aqui. Então agora eu vou começar a colocar um de cada pessoa vai morar. Então aqui, essa família aqui é uma família grande, então tudo bem, dá uma, uma região maior para ela. Não tanto assim. Nessa região aqui, galera. Eu vou, eu vou fazer isso. Ah, mas nessa região aqui, nós vamos atribuir a família Durandel. Por quê? Galera, esse símbolozinho aqui ó, significa que eles são especializados em. Ah, em Na verdade, eles não têm tantos talentos assim, porque mostrar ele Mas enfim, aquele símbolozinho ali é o símbolo da família que tem especialidade com plantio, tá? Então a família Durandel ela é boa nisso. porque a política que eu posso colocar, eu posso dar lá, ah, toma aí, vai lá, nós estamos. Um propósito religioso, só vai Eu posso colocar, não, você vai lá, mas você vai me pagar Alguma coisa aqui, tá? Então vamos deixar aqui no default mesmo, tá ótimo Esses caras vão começar a morar aqui Perdão, galera, esses caras vão começar a morar aqui E pagar uma taxa pra mim, tá? Ah, e agora eu também vou atribuir aqui um lugar Pra eles, pra eles... ah, é por isso que eu tava mostrando Pensei que eu tinha clicado aqui, galera Enfim, eu cliquei aqui, atribuí essa região aqui para eles Trabalharem, construir a casa deles, eles acharam ótimo isso, né? Perfeito? E aqui a zona da fazenda deles, galera. Olha só, Durandel. E repara que agora, ó, quando eu mudo, esse cara aqui, ele tem zero de habilidade para cá. Esse cara aqui, ele tem três, tá vendo? E ele já tem uma casa também. Então, maravilhoso. Aqui eu posso colocar o tipo, uh, que vai ser. O, o meu imposto, né? O imposto que eu vou cobrar sobre a produção dele Que é que a gente tem algumas outras aqui Então, vamos com socas ah, E aqui, galera, eu vou colocar a porcentagem da produção Que eu vou querer por estação, tá? Vamos colocar aqui 25%, tá ótimo, perfeito Então, ele já ganhou a região dele trabalhar só que além disso, galera, eu vou clicar aqui, ó. Eu tenho que construir algumas coisas aqui. Porque não adianta só dar a região pra ele trabalhar. Eu tenho que determinar aqui onde que vai ser a zona de cada coisa aqui, tá? Senão eles não conseguem fazer nada. Isso aqui é o um território fértil. Vou até aumentar pra cá. Uh, eu coloquei um pouco demais ali, tudo bem. Vou deletar aqui um pouquinho. structure uh, plant. Esses planos aqui, perfeito. Então aquilo ali é uma zona fértil, né? Uma zona uh, de plantio. E aqui, galera, só, por, só pra ficar bonitinho, né? Vou colocar algumas zonas assim. Perfeito. Só por garantia, perfeito. Vou deixar um espaço aqui porque a gente precisa colocar mais coisa, galera. O que eu preciso colocar aqui? Bom, na verdade é muita coisa. Eu preciso, primeiramente, eu vou precisar aqui e de... Na verdade, é muito. Isso. farinha aqui. Sabia? Você consegue fazer isso aqui dentro? Legal. Ah, vamos colocar aqui. deveria ter colocado mais espaço. Pera aí, galera. Não sabe disso. Uh, uh, eu quero dois disso aqui. Além disso, o que, que isso faz? Usado para extrair a uh, manteiga de, de leite. Isso a gente não vai usar Chicken bed Feeder também, não por enquanto. Cooking Table eventualmente, mas não aqui. Tá? Estilo é extremamente importante porque vai me permitir a uh, estocar os meus grãos, tá, galera? Então isso aqui é extremamente importante. Vou colocar aqui dois silos, eles não tem custo, não gasto material nenhum para colocar eles, tá? Vou colocar três silos na verdade, uh, acho que isso tá ok. Além disso, barrels também são bem importantes para estocar outros tipos de comida, vou colocar um aqui, vou colocar dois aqui também, perfeito. Uh, e além dos barrels, galera, eu preciso de ground storage, que é onde eu vou estocar tá, pedras e outras coisas que eu vou pegar assim do chão. E por último, mas não menos importante, eu vou precisar também do Store Front. E isso aqui é onde esse jogo brilha demais, tá, galera? Mas brilha muito mesmo. Uh, eu vou tentar mostrar pra vocês depois como que funciona. Vou tirar essa pedra aqui da frente, porque eu vou ter que tirar mesmo, ok? E isso aqui tá ótimo, certo? Isso aqui é a nossa fazenda. Além disso, galera, uh, além da fazenda ser dessa forma, uma coisa que eu já vou deixar pronta aqui para eles fazerem quando eles puderem. É colocar uma, uma cerca aqui, tá, galera? Seca aqui é extremamente importante pra gente. Porque senão, uma, é, animais e outros bichos vão começar a entrar aqui. Isso não é o ideal, né? Ah, então, a gente não quer que isso aconteça. Ah, além disso, vamos colocar aqui alguns portões. Aí ah, um de cá. Tá ah, ótimo, tá? Ah, vamos colocar um de cá também. Não o auto Fence, mas o. As diferenças aqui. Eu quero o portão pó botar um portãozinho aqui também desse lado pra galera entrar desse, desse lado. Perfeito. Então, essa família aqui tá pronta. O lugar dela trabalhar também tá pronto. Certo? Certo, né, galera. Aqui, galera, nós vamos atribuir a outra família, tá? A, é a família... Tilepid aqui, tá? Então, essa família aqui ela vai ter esse lugar. Vamos colocar Free Farm, né? Eles podem aproveitar aqui uma, o quanto eles quiserem. Perfeito, estão atribuídos ali. E esses caras são os caras que trabalham na floresta. Então vamos colocar eles aqui também, tá? Vamos colocar aqui uma porcentagem da produção. A madeira é uma coisa extremamente importante pra gente. Vamos pro, é, pegar 25% da produção deles aqui. Perfeito, ok? Deixa eles trabalharem aqui. E aqui, galera, também é um lugar onde eu tenho que determinar coisas. Primeiro, a primeira coisa que eu vou determinar aqui é onde eles vão plantar a maior parte da, da madeira deles. Então, por favor, plantem aqui. Isso aqui tá ótimo, perfeito. Além disso, eu preciso de serraria, tá? Uh, é muito importante que a gente tenha a serraria. Vou colocar duas aqui. Eu vou colocar uma aqui. Com certeza tem que estar aqui dentro. Só de ter ali fora já é o suficiente pra gente. Mas vamos. Bom, vamos ver se vai funcionar, galera. Porque é uma serraria. A uh, serraria movimentada a cavalo, tá, galera? Ground storage é extremamente importante. Ground Storage é uma das coisas mais importantes desse jogo, porque isso que vai me permitir exatamente estocar as coisas que nós pegarmos daqui. Inclusive, eu vou colocar algum ground storage aqui também. Ground Storage espalhado não é ruim, tá? Ground Storage vai me permitir é, estocar materiais maiores e tudo mais, tá bom? Story ah, ne... Front, vamos precisar por enquanto, tá? Vou colocar esse store front aqui, nesse ponto. Ah, é importante. Aquilo ali. E vamos destruir isso aqui. Aqui no chão, tá? Por favor, destrói aquilo ali. Perfeito. Ok? Então, essa casa aqui tá pronta. Isso aqui tá pronto. Esses caras já têm onde trabalhar. Tá ótimo. Aqui eu já construí tudo que eu precisava. É importante eu construir um story front aqui pra gente também. O que é o story front, galera? Eu acho que eu acabei não explicando. Né? Story front é como se fosse uma caixa é onde uma pessoa vai ficar vendendo determinados itens. Eu já vou mostrar como que funciona pra vocês. E aqui, galera, vamos começar a colocar algumas camas aqui pra galera dormir, né? Aqui. Vou passar a parede Duas camas de casal aqui nesse lugar Além das camas de casal Vamos colocar algumas normais, três Isso é aqui vai ser um quarto grande mesmo Assim, perfeito E aqui já dá para construir alguma coisa, né galera Então vamos lá, o que, que eu vou construir aqui também Vou começar a colocar paredes aqui Wooden, wooden Wall, que vai gastar ali algumas coisas de madeira mesmo. Vou esse quarto aqui, vai ser o quarto um pouquinho maior. Esse quarto aqui não vai dar certo. Tá, esse quarto aqui não vai dar certo. Deixa eu reditar isso aqui, galera. Um segundo. Ok, galera. Planejei nossa casa aqui, o início da casa dos nossos amigos ali, né? Eu planejar essa casa aqui também, ó. Essa casa aqui eu ainda não planejei nada, tá? Vou planejar ela aqui rapidinho. E aí, galera, planejei alguma coisa aqui, tá? Essa casa aqui é um pouquinho menor dos nossos é, do pessoal que vai trabalhar aqui na floresta e esse pessoal aqui é o pessoal que vai trabalhar na fazenda, certo? Mas o que que acontece, galera? Quando eu clico aqui, olha só, Village Books, tá? Eu olho aqui pra eles, o que que acontece? Dá pra eu ver o que que eles estão carregando, o que que tem lá na, no inventory da família. E repara, eles só têm dinheiro, completamente sem equipamentos nesse momento, tá vendo? E isso aqui é um problema, por quê? Porque eles não vão ter os materiais necessários pra começar a jogatina aqui, o que, que dá para fazer, galera? Aqui no warehouse, tá? Eu consigo primeiramente colocar itens para vender. Vamos colocar aqui, tá? aqui sem pedras para vender. Uma... De novo. Uh, vamos pausar aqui. Okay. Então aquilo ali, tá? Vamos colocar isso aqui para vender pedras. Vamos colocar aqui um pouquinho de silk para vender também. Perfeito. Vamos colocar aqui um pouquinho de uh, Vou Colocar 200 unidades de scroll para vender isso aqui, tá ok? Vou colocar um pouquinho de madeira para vender, vamos colocar aqui 90 madeiras para vender, isso aqui tá ótimo. Vamos colocar aqui algumas planks também, tá? Planks é uma coisa que vai usar bastante, Vou colocar 100 Adicionamos aqui e 25, yard. perfeito, ok. E além disso, galera, além disso, tá? tá De novo, além disso, que é bem importante aqui no início do jogo, tutorial sem querer, vamos aqui nos Village Books de novo, não, na no Warehouse, perdão. Uh, eu quero dar um pouco de comida para esses caras. Durandal aqui, que é uma família grande, né? Eu preciso dar um pouco mais de, de comida. Eles têm 7 pessoas. Uh, vamos dizer aí que eu vou dar 140 unidades de comida para eles. Perfeito? 20 unidades por pessoa. Uh, e esse pessoal aqui, que tem duas pessoas, eu vou colocar 40 de comida para eles, certo? Então, assim eles não vão morrer de fome. E além disso, galera, eu vou dar um pouquinho de sol para cada um também. Durandal. Tá? Um pouquinho de sol para Taylor eu vou dar aqui um, também um pouquinho de planks pra que eles se virem, tá? Eu não sei se 20 unidades é o suficiente, galera. Eu estou entregando aqui. Vou dar um pouquinho de madeira aqui pra cada um também, tá? Uh, pra você e pra você também. Perfeito, ok. O restante tá de boa, tá? Então isso aqui já vai permitir com que eles comecem a trabalhar. E além disso, nós temos isso aqui construído também, né? Uma coisa importante que eu queria fazer aqui era nomear uma zona pública aqui. Deixa eu ver, tá? A zona pública vai ter que ser por aqui mesmo, tá? vai ter que ser por aqui mesmo. É O ideal mas tudo bem. O Ideal vai ser aqui em cima depois. Mas por enquanto aqui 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 vai ser o suficiente. É tá? uma zona pública e aqui nessa zona pública galera nós vamos construir primeiramente um lugar para se tirar uh, se tirar água né importante um para se tirar água e um lugar uh, para que eles consigam se esquentar aqui né galera. E nesse lugar de esquentar também eu vou fazer um banquinho aqui pra galera se sentar, né? Tá, se sentem aqui, por favor. Perfeito, ok? Let's go. Deixa a galera trabalhar, vou aumentar a velocidade. Então, estou eu aqui vendendo os itens, né? Que eles precisam. Eu dei alguns itens, então por isso que eles estão vindo aqui pegar, né? Enquanto isso, nós também estamos construindo nossas regiões. Uma coisa que eu acabei esquecendo de fazer. Ah, não aqui, mas esqueci de fazer minha casa, né? E aí? <laughs> é bem importante, pelo menos, eu fazer minha cama aqui, tá, galera? Cama é importante. Deixa eu fazer ela aqui. Pode ser aqui, problemas Eu vou fazer um quarto bem modesto aqui por enquanto, tá? o The wall Vou fazer um quarto aqui modesto por enquanto Um pra cá e um pra cá, tá? Ó. Um quartinho desse tamanho aqui tá ótimo Eventualmente a gente vai aumentando nossa, nossa casa aqui, tá? Só aquilo ali por enquanto tá ok, galera Por quê? Porque a maior parte das coisas eu vou estocar nessa região aqui mesmo Então daquela forma ali a gente economiza um pouquinho de material, né? Eles já têm muito trabalho aqui pra fazer Tem uma vaca aqui A gente poderia começar a cuidar dessa vaca hein? Ah, é importante Voltar aqui na zona Voltar aqui na zona Eu esqueci de colocar Quais são as minhas prioridades de produção Nesse momento então, A gente tá numa estação ali, tá? Vamos lá, produção Eu quero produzir um pouco mais de arroz Um pouco mais de maçã Isso aqui nós não vamos produzir por enquanto uh, Aquilo ali tá ok Então uh, Marca aí, ok, perfeito. Produzinho. Animais, nós não vamos produzir nenhum, perfeito. E aqui, galera, olha só: Wheat Barley, eu acho que isso aqui tá ok. Mas uh, nós vamos precisar de arroz, tá? Arroz é interessante. Cabbage, uh, carrots, potato. Carrots e potato é a maior parte da nossa produção, eu acho, tá? E daí depois arroz: Cabbage, potato e carrots. Tá ok, né? E daí arroz e então. Uh, wheat, isso tá okay. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Pra cada um desse, Wheat e um pouquinho de Barley também. Depois tá okay. ok, Então, isso aqui é a nossa produção no solo. E as frutas aqui, as duas como um aqui, tá perfeito. bom? Perfeito, né? Vamos plantar. Vamos dar os dois, né? Tá dos dois igual, perfeito, ok. Tranquilo. Então, deixa a galera trabalhar, né? Galera, trabalhar. Esqueci de, eu esqueci de mandar a produção. A mesma coisa eu preciso. aqui, tá, galera? Também é importante. Aqui também eu posso setar algumas produções. Não quero produzir animais aqui, tá ok. E árvores pode ser um indicado aí pra mim também, tá ok. Tá certo? Uh, mushrooms, blueberries, planks. Tá maravilhoso. Ah, e eu vou ficar de olho se esses caras vão estar usando isso aqui mesmo. Ou se realmente eu vou precisar de alguma aqui, tá? Isso é importante usar, olhar. Porque eu não sei se colocando fora. Da, da da zona igual essa aqui tá ó essa aqui é a minha serralheria movida a cavalo tá ao horse tá vendo essa aqui ainda não foi construída e essa aqui já foi construída mas eles nem estão usando estão reparando galera por isso que eu vou ficar de olho aqui tá várias coisas acontecendo a galera construindo aqui a casa deles locais de trabalho a, a grande prioridade aqui no início foi foram as camas né nós precisamos muito das camas para que a gente tenha um lugar confortável para dormir a galera aqui tá vendendo algumas coisas Tá ótimo, né? É importante colocar essa venda ah, pra eles, porque assim eles vão conseguir. Ah... Uh, isso aqui tá no lugar errado, né? É errado. Esse a passa aqui. Uh, tá bem no lugar errado. Peraí, peraí, peraí. É isso aqui. É isso aqui. Aí. É Aí. vendo, Ok. E agora eu quero colocar de novo O storefront Vou colocar desse lado aqui Nenhum lado exatamente me agrada Vou colocar aqui no fundo Aqui no fundo foi ideia na real Foi ideia Tá ótimo Vou construir lá construir pro... aqui Assim eles vão conseguir vender a produção deles aqui. Os itens que estão a mais, né? Eles conseguem revender pra galera ao redor. Construindo a cerquinha, ótimo. Eu realmente preciso dessa cerca também. Então construir aqui. Portãozinho ali, maravilhoso. Aqui eu construí dois portãozinhos aqui do lado também. Tá tudo acontecendo. Aqui. Tem... Ah, isso aqui aparentemente tá inacessível também. Então, tirar essa essa árvore aqui da frente perfeito né galera as coisas estão acontecendo mas eu fiquei com a impressão que eles realmente não estão é, eles não estão usando isso aqui né? ah, isso aqui é extremamente importante porque nós precisamos produzir tábuas e outros itens desse tipo para que a galera consiga ah, construir ali tá ver se isso aqui de fato está sendo acelerado é, eu não estou vendo ninguém vindo aqui nunca tá vendo vamos ver a diferença olha só Vamos construir aqui um horse vale, inclusive Vou Construir dois aqui, vamos ver se vai dar Eles vão começar a usar eu preciso aqui? Normalmente madeira já dá pra construir Construir o storefront ali também, maravilhoso Tem Bastante coisa aqui pra eles construírem, né? Na casa deles Vamos ver se eles vão começar a usar isso aqui agora as paredes vão demorar um pouquinho mais, porque além da madeira eu preciso da dos rods aqui, tá? Os começaram a acontecer aqui, né, galera? Ótimo, ótimo. Uma árvore aqui também. Birch tree. Birch tree. Ah, perfeito. Eu acho que realmente não precisamos de nada aqui exatamente agora. E Galera, o que que acontece nesse momento aqui? Nós temos só duas famílias, né? Mas conforme o tempo for passando, vão chegar mais famílias pra gente com outras habilidades, por exemplo, a habilidade de minerar, a habilidade de transformar, de, de furniture, né? De, de... não, de furnace, que é da fornalha, que é transformar o minério em algum metal útil. Aí vão chegar a família de blacksmith, a família de pescadores. Tem várias, várias habilidades dentro do jogo que ainda, eu ainda não mostrei aqui pra vocês. Ah, uma coisa importante que eu coloquei sempre... Rio e, e um chaste aqui para cada família, porque eles costumam armazenar os itens deles nessas coisas, tá vendo, galera? Então é bem importante para cada zona, né? De cada família aqui, você também colocar os lugares onde eles vão conseguir armazenar tesouros e coisas desse tipo pra eles, tá? É bem importante mesmo outra coisa que dá para fazer também uh, esse Storefront, eu nunca sei onde um é frente onde um é atrás realmente nunca sei uh, mas é colocar o Storefront também na casa tá também é um jeito bem bacana de deixar eles uh, trabalhando aí tá eles vendendo os produtos deles que eles uh, fazer dinheiro perfeito a gente tem um Storefront aqui eu poderia construir um mercado vamos construir um mercado aqui galera um mercado aqui vai ser interessante ah, não área pública mas mercado tá Uh, eu poderia construir um mercado por aqui? Poderia. Eu construí um mercado por aqui. Pena, pra Vai ser é nosso mercado, galera. Eu tô. provavelmente estou me sentindo sem espaço aqui. Estranho falar isso até, mas. Tem isso que tá acontecendo. O mercado aqui. E aqui nesse mercado a gente vai colocar um. front. Tá ótimo, tá? E ali eu imagino que nós vamos conseguir vender as nossas. Além da nossa nosso warehouse, os itens aqui que a gente colocou aqui na warehouse agora vão ser levados naquele lugar. Dá o mercado. Não, dá o um preço. Ou eu poderia colocar o preço. Interessante. Nossa, eu posso inflacionar um item, então. Vamos supor assim: comprar tudo e daí tentar vender. ele. eu consigo fazer isso, é legal, né? Mas beleza, galera. As coisas estão acontecendo. Ah, poderia vir a família de cozinheiro que ainda não veio tá pegando alguma coisa aqui, a galera aqui tá não tá trabalhando, né, porque eles já fizeram tudo que eles estavam aqui, okay? fazendo e prensa. Eu tô armazenando tranquilo, né? Isso tem alguns itens para guardar aqui tranquilo. Tá ótimo. Isso aqui, isso aqui é importante o wooden block, eventualmente nós vamos precisar fazer lenhas e coisas desse tipo, então, ah, tá, é wood. Não, um segundo eu achei que eles não um bloco, Os caras vão precisar e a gente também vai precisar, tá? E daqui a pouco a gente vai começar a fazer nossos nossa própria comida, tá? inclusive, eu vim aqui nas estruturas, vamos começar a pensar aqui na vou fazer um caldeirão, aqui, caldeirão, aqui. Além do caldeirão, tá? eu vou precisar da cooking table, tem é a cooking table nesse lado. ok. Table. Quero ainda cook table. Só é isso, né, galera? Só é isso por aí. Caldo e cook table. Acho que tá ok. Exatamente isso que a gente precisa. Uma coisa pra vocês. Vou precisar do cauldron Eu vou colocar esse lado, ó. Sem problema nenhum. A cook table. Uh, não tem espaço pra, pra cook table. Aqui fora, talvez. Não é o ideal, né? Por enquanto é. Então não tem espaço ali dentro, cara. Que coisa. você tem ter dado isso direito. Ah, a mesma coisa pra vocês. Vou colocar aqui a cooking table. E o caldo. Bom. Eu coloquei no lugar errado, tá? É? Você tá indo construindo aquilo ali, O sem. Aquilo lá tá no lugar errado. Ele tá no lugar errado. Pra frente. E, eventualmente a gente vai passar a porta aqui, né, então... Isso aqui vai sair para a cozinha. Aqui. Vamos... Paredes aqui também, galera. Vou colocar uma parede aqui um pouquinho maior. estou. E eventualmente nós vamos colocar mesa e coisas desse tipo. Ah, de boa. Ah, e aqui também eu vou colocar uma... Tranquilo. Né? Talvez não o ideal. Talvez essa porta aqui deveria ficar aqui. Mas, mas tá bom. Porque passar... a ah, a cozinha para ir pro quarto é meio estranho, não é? Vamos mudar isso. Vou colocar essa porta aqui. Uh, essa porta aqui nós vamos tirar. E isso aqui eventualmente vai ser uma... Uma parede. Eventualmente okay. aquilo ali vai ser uma parede. Tranquilo, né, galera? Tranquilo, deu bom. Okay. Chegaram, pessoal, aqui os butterings, né? Um, os açougueiros agora faz sentido? Não faz, galera, por quê? Porque eu não tô produzindo mal, né? Uh, eu não tô produzindo nada desse tipo Então, uh, eu, eu sinceramente acho que a açougueiro nesse momento não é uma boa, por enquanto Eu precisaria estender a zona de, de farm aqui tá? é, é possível fazer isso agora, o Akan, estender a, a zona de farm e tudo mais? Cara, até que é porque tem alguns animais aqui no mapa, por exemplo esses orcos e coisas desse tipo, nós poderíamos capturar eles e trazer cuidar deles. O problema é que eu não tenho produção suficiente, tá? Não tenho produção suficiente. Muito desses caras, por exemplo, eles vão consumir aqui, entendeu? Ah, eles vão consumir barley e outras coisas aqui também, tá? Ah, eles vão consumir alguns produtos aqui para que a gente consiga ah, alimentá-los. Então, no início do jogo aqui não é o ideal fazer isso. Botar talvez eu precisasse até de mais uh, mais barrels aqui mas não fosse legal o então, que está acontecendo infelizmente a primeira família que apareceu ali para gente não é das melhores né eu preciso de outras famílias eu preciso da mineração por exemplo de, da de pescaria da de caça famílias desse tipo seriam bem mais interessantes nesse momento para a gente né? ainda não aconteceu a vida Vamos vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou encerrar esse episódio. Eu vou encerrar. Se você gostou desse jogo aqui, deixa aqui nos comentários. O jogo é muito legal, dá para fazer muita coisa, tá? Eu realmente estou impressionado com o que o pessoal produziu aqui. Uh, e aí, galera. Mais que eu um prazer ter vocês comigo. Eu vou ficando por aqui. Aquele abração do Kevin. É, vem... E até mais. Tchau, tchau.